I shall my daughter. Okay, ahora está bien. Está bien, ya. Estamos quitando la mano. Ali a Rolando solta. Você vai pro pop de elite. Então, sim. Ui. Tá filmando. Tem que parar aí. Qual o programa que tu coloca o vídeo no YouTube? Oi? O programa que tu coloca o vídeo no YouTube? Qual o programa? Velho Sté. Baixaste no demônio, foi? Viu? Foi? Baixaste no demônio? Foi, não, não tem não, só o Rajani. Qual o ato? Ah, é. Oi? Eu estou em processo de aprendizado. No momento, eu não estou em processo de aprendizado. Vai demorar muito.